O gato sereno na grande onda de Okuzai. Imagine um mundo onde a arte clássica encontra um encanto felino. Enquanto a icônica grande onda de Okuzai ruge, um gato tranquilo observa de um pequeno barco, sua presença serena contrastando com o drama ao redor. Esta fusão única promete capturar o coração de todos os amantes de gatos. Sob céus tempestuosos, a pelagem do gato forma padrões estilizados, fluindo como as ondas. Este encontro entre tranquilidade e aventura transforma o cenário. A elegância do gato em meio ao caos reflete uma mensagem de calma e equilíbrio, ressoando profundamente com os espectadores. A luz suave que rompe as nuvens tempestuosas destaca os detalhes das ondas, criando uma atmosfera visualmente deslumbrante. Este jogo de luz e sombra não só acentua a beleza natural do gato, mas também intensifica a dramaturgia da cena. Uma experiência sensorial que preenche os sentidos. Deixe-se levar por essa viagem visual onde arte e natureza se encontram. Descubra a beleza e a inspiração que esta fusão única oferece. Visite nossa exposição para vivenciar a serenidade e o drama de perto. Deixe-se cativar pelo universo onde o felino e a arte clássica coexistem, criando novas histórias.